espada atravessou e você sentiu nada. Teu amor foi embora e você nem perguntar. Que os dias amanhecem, você nem levantar. Capítulo 1. Espirro quando eu tenho vontade. Não dá pra segurar um espirro, sabe? Eu também corro pra cozinha comer quando eu tô com fome. Mas não são todas as necessidades do nosso corpo que a gente busca suprir. Por mais que sinta que precisa, ou que você só poderia fazer, às vezes você não faz. Não adianta falar que um simples cumprimento educado tem esse valor. Eu não aceito isso. Não acredito nisso. Não me diga isso. Bom unir os batimentos cardíacos, alisar as costas, suspirar no cangote. Esses são os detalhes. E é assim que tem que ser. O verdadeiro é uma linda representação de amor. Uma mostra de que há um sentimentinho ali. Sempre com amor, ou tesão, ou medo, ou qualquer coisa que possa sentir. Só não podemos esquecer que sentimos sim a vontade e a necessidade de abraçar. Quantos abraços sinceros você já deu até hoje?